Tem crianças que são aliciadas para o trabalho análogo de escravo, né? Isso é o extremo, é a minoria, mas é o extremo. E aí você tem todo tipo de atividade bizarra. Carvoaria, apesar de raro, mas ainda encontra alguns casos, né? Desmatamento, já encontra muita criança desmatando com motosserra na Amazônia, né? Criação de gado, catação de raiz para introdução de lavoura, colheita, mesmo aqui no interior de São Paulo ainda temos colheita de frutos usando crianças, né? Algumas delas escravizadas, cacau no Pará. Temos também trabalho, a exploração sexual forçada de crianças e adolescentes, né? E aí também é extremamente degradante, né? Um risco à saúde, ao crescimento, tudo que você pode imaginar de colocar uma criança de 12 anos para ser uma prostituta numa parada de caminhão entre Tocantins e Maranhão, como eu já vi, né? Então, você imagina todos os riscos por crescimento delas. Agora, naqueles que não envolvem trabalho análogo de escravo, naqueles que são mais leves, né, digamos, leves, né, em relação ao nível de degradância, nós temos sérios danos ao crescimento intelectual, uma vez que, não raro, essas crianças que vão trabalhar na roça, chega o momento da colheita, por exemplo, né, eles saem, eles abandonam o ano letivo. Tem escolas no interior do Maranhão em que ficam vazias por conta da colheita, né? Ou por conta da época do plantio. Então você tem um dano intelectual, crianças que estão muito atrasadas nas suas séries, né? Exatamente, adolescentes que não conseguem se formar com o mínimo de conhecimento porque eles têm que sair para trabalhar ainda. E por mais que, mas tem Bolsa Família, o pessoal continua saindo em muita instância para trabalhar também. A questão urbana, você vai pegar o trabalho urbano informal, a criança também não ter tempo para se socializar, a socialização de muitas crianças se dá no semáforo onde ela vende o chiclete, ou pior, se dá no morro quando ela desiste e acaba indo trabalhar para o tráfico de drogas. Ela não se vê parte integrante da sociedade, ela vê a sociedade tendo pé na bunda dela sistematicamente, ela resolve ir para um lugar para ganhar não apenas dinheiro para a família, mas também ganhar respeito de um grupo social, coisa que ela nunca teve, e aí também abandona os estudos e acaba morrendo mais cedo. Uhum. Então, para cada forma, para cada uma das piores formas de exploração de crianças e adolescentes, nós temos uma forma de os danos e formas de morrer, né, digamos assim.